O presidente Jair Bolsonaro está nos Estados Unidos, onde discursa daqui a pouco na abertura da Assembleia Geral da ONU. Vamos ao vivo a Nova York, o repórter Dimas Solde está lá e tem os detalhes para a gente. Oi, Dimas, bom dia. Oi, Renata, bom dia para você, bom dia a todos. Nós estamos aqui em frente ao hotel onde o presidente Jair Bolsonaro está hospedado aqui em Nova York desde ontem à noite. Bolsonaro chegou de Londres, na Inglaterra, depois de participar do funeral da rainha Elizabeth II. O presidente chegou aqui a Nova York acompanhado da primeira-dama Michelle Bolsonaro às 7h30 da noite de ontem, horário local. No horário de Brasília, às 8h30 da noite. Daqui a pouco ele deve sair para a sede da ONU. A Assembleia Geral da ONU tem início às 9 horas da manhã, no horário de Brasília, às 10 horas da manhã. Essa Assembleia está sendo bastante aguardada, é a primeira totalmente presencial desde o início da pandemia e, historicamente, o Brasil é o primeiro país a fazer o discurso. Será a quarta vez que o presidente Jair Bolsonaro participa do evento e abre a reunião. Ele deve falar sobre as potencialidades do país, sobre segurança alimentar e também sobre o desenvolvimento sustentável. Depois dessa participação na Assembleia Geral da ONU, o presidente Jair Bolsonaro tem duas reuniões bilaterais, uma com o presidente da Polônia e uma outra com o presidente do Equador. E nós preparamos uma reportagem sobre a expectativa para essa edição de número 77 da Assembleia Geral da ONU. Vamos ver. A cidade de Nova York, nos Estados Unidos, é conhecida pelos imensos edifícios, pelas avenidas e ruas famosas, pelos pontos turísticos mais visitados do mundo. É também Nova York onde fica a sede da Organização das Nações Unidas. O prédio é uma das obras do arquiteto brasileiro Oscar Niemeyer. Líderes e representantes de 193 países devem participar da Assembleia Geral da ONU. E o Brasil, historicamente, é o primeiro país a fazer o discurso e a abrir a cerimônia. Será a primeira reunião totalmente presencial desde o início da pandemia. É o momento também de representantes mundiais fortalecerem alianças e desenvolverem acordos com outros países. Os temas, poderíamos reiterar aí um dos aspectos talvez mais relevantes da conjuntura internacional, é como a comunidade internacional, como os países vão reagir a esse mundo pós-pandemia e também a esse mundo em que há um conflito internacional em curso, conflito na Ucrânia. Neste ano, será a quarta vez que o presidente Bolsonaro abre a reunião. A Assembleia Geral é o principal órgão da ONU, com papel relevante na promoção da paz e segurança mundial, na garantia dos direitos humanos e no desenvolvimento sustentável do planeta.